Comando Pentele Municipio Dili nebe lidera husi comandante superintendente Sefi Henrique da Costa, o segundo comandante superintendente Euclides Belo, lidera membro sira hala operação Lao Ain, tamasai bairro sira e a capital Dili, o di hala prevenção acto crime. Além de ne, polícia trânsito mos, hala passar vista ba motorizada nebe mak circula e a tempo kalan. E a operação kalang ne, Pentele consegue duni ema balung nebe mak tenta sunu ahi e a dalam público, e a área entre Lurumata no Mercado Comoro, mas be ema hirak ne halai super husi polícia no habitante balung, ho consciência mate ahi nebe mak lakan e a estrada. E a operação de Mos Pentele halo passar vista ba comunidade sira nebe mak Lao Ain, ori prevene lori sasan croat. Segundo o comandante Pentele município dele, superintendente Euclides Belo Hateten, operação nebe mak polícia halau ne, ori garante segurança ba comunidade atu bele Moris Hakmatek. Pronto, operação halau ne, operação rutina nebe comando Pentele município dele halau. Ori garante nebe mak segurança. E como no Pentele município de Moça, sempre a missão de informação se tira a comunidade, a área se afasta na área, a bairro se lembra cá. Risco do problema, risco do problema, risco né, significa que a área se lembra cá, jovens, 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 cada vez consumem álcool, no barulho, cada vez tudo é menos uma, também lembra cá. Comando Pentele Municipio Dili, Luis programa patrulhamento Lao Ain, mi nome es patrulhamento Karata, ¿no? Me jalo, para después garantir que está en el comunidad para comunidad Sira, para hacer la Akmatak. Y Ojin, Kalan, ¿no? Jalo patrulhamento Lao Ain, mi área de la ciudad, Lulu, y ya Durmata, ¿no? Me ve Oricano, ya perturbación y el acontece, también me acá, y te jalo patrulhamento Lao Ain, y ya garanti tarjeta mah garanti nak pergi tiada komuniti sih atau pelak matak. Ini ni mus pente skuadra ruang ni pun monta ekipa sigurans atau takal iha lur mata pada depois ada garanti dia kebetulan tiada komuniti sih atau label iha label label hello iha situasi ni dek lak matak tamu mah kita coloca sigurans iha napa. E a operação de Mos Pentele foi atenção para a careta comunidade Nian Nebe At no Paracleur e a estrada, na intenquidade da Bauma Oen, a Tununé Belejamenos Engrafamento, Napoleão Xavier, Ziemen.